Vem sextar com bem na hora. Gente, em 2019, o Adilson, que trabalha como pedreiro, criou esse projeto que é direcionado a crianças e adolescentes da comunidade que não têm condições de pagar por uma aula de canto ou de instrumentalização. Sem cobrar nada, o Adilson ainda empresta para os alunos instrumentos que eram da banda que ele fez parte. Olha que legal! Tudo que o professor aprendeu no curso de técnico em canto e na vivência, tocando pelas noites e nos cultos da igreja, ele tenta repassar. O Rodolfo Pardini e o Júnior Mazarin foram até Santo Antônio do Aracanguá e a reportagem, vamos conferir? Vamos agora! Olha aqui, pessoal! A dedicação do Adilson em ensinar é motivador. Ele é pedreiro e trabalha firme de sol a sol. Mesmo cansado no fim do dia, o Adilson arruma a disposição para se dedicar ao projeto de música. Uma paixão para ele. A Isabela e a Isa são gêmeas. As duas irmãs começaram no projeto com 8 anos. Hoje, aos 12, elas estão mandando super bem. Eu sempre gosto de música, né? Desde pequenininha, quando eu via lá tocando televisão, eu já ficava sonhando que eu seja aquela pessoa. Então eu já entrei de imediato. É muito importante porque a música, pra mim, é uma forma de se expressar de modo diferente. Então o projeto no meu dia a dia é como se fosse uma segunda casa. Eu não teria que ter condições de pagar, né, uma aula assim, né? Para mim poder aprender os instrumentais e cantar também. E ele ensina nós de graça tudo direitinho. Obrigada por ter aparecido nos nossos caminhos, por ter ajudado em nós ser essas pessoas maravilhosas que nós somos e aprendemos esses instrumentos que nós sabemos e esse espaço que nós teve de saber cantar. O Gustavo também está curtindo demais as aulas e aprendendo muito. Depois que eu entrei no projeto, eu comecei assim a aprender a cantar, tocar instrumento. Aí hoje eu já sei bastante. Que eu continue cantando e vire um cantor. Meu sonho. O projeto é de graça. Começou há 3 anos. A princípio na igreja, mas se expandiu para a casa do Adilson. As aulas são em um cômodo onde um dia já foi o local de ensaio da banda que ele participava. Com o fim da banda, o Adilson decidiu mudar o rumo da carreira dele. Ao invés de estar lá em cima do palco, tocando, se apresentando, ele resolveu começar a ensinar. Foi aí que surgiu o projeto que é realizado com crianças e adolescentes aqui na cidade. Um espaço vazio, estava tudo acomodado, né? Tudo parado, não tinha funcionamento, não tinha nada. Então tinha que ter alguma utilidade para que não ficasse parado, não ficasse perdido. E aí eu fui convidado para tocar na igreja, na falta de um dos músicos, e comecei a tocar. E aí em uma das apresentações que o pessoal fez da igreja lá, tinha umas crianças para cantar, eles iam cantar uma música do Dia das Mães, para as mães. E aí a mulher falou assim para mim, uma das coordenadoras: Adilson, você não ajuda eu preparar as crianças, já que você faz essa preparação vocal, para elas cantar mais bonitinho? Eu ajudo. Os frutos começaram a surgir. Além de ensinar, o Adilson também é um descobridor de talentos e está até produzindo a mais nova banda que surgiu no projeto, Consolidados NG2. Então, em primeira mão, já vou apresentar aqui no Bem na Hora o grupo, a banda Consolidados NG2, hein? Já marquem bem esse nome aí. Santo Antônio de Aracanguá para o mundo, quem sabe? É, claro, amém. Com certeza. Amém, amém. Tomara. E como que está assim para vocês? Claro que é um projeto muito inicial, mas o grande intuito realmente é aprender, evoluir cada vez mais, né? É, sim, aprender, conviver também com os participantes da banda, ir melhorando com eles. E o Adilson tem experiência de sobra, né? Tem. O Adilson, ele é um grande professor, para mim é o meu segundo pai, sinceramente. Ele é uma pessoa que eu gosto muito, valorizo muito a nossa amizade. É uma pessoa que me ajuda bastante, não só dentro da música, mas fora da música também. É uma pessoa sensacional para mim. O projeto de música tem feito a diferença na vida de crianças e adolescentes de Santo Antônio do Aracanguá. Mas não são apenas eles que aproveitam a oportunidade. Hoje é o dia do meu julgamento, todo em
seu José Lopes, de 59 anos, até sabia cantar. Mas o projeto aperfeiçoou com as técnicas e, de quebra, aprendeu a tocar violão. Quem tem vontade de aprender, não importa a idade, né? O senhor começou já a tocar violão com 57 anos. Bom, eu sempre me interessei em tocar instrumento, mas só que eu assim, nunca tive a oportunidade de ter alguém que me oferecesse esse momento, né? E apareceu o Edilson para meu irmão, me concedeu e eu peguei de muita vontade e força de aprender. E a forma com que ele ensinou, foi tranquila, foi fácil? Sossegado. Ele como professor, eu só tenho que falar muito bem dele, um cara que ele é muito dedicado com a gente, com as crianças que ele sempre deu aula, é uma pessoa que só tem que falar o elogio deles. Eu vejo ele trabalhando aí no pesado, naquele sol quente, ele chega aqui tardezinha, toma aquele banho correndo, às vezes vai na rádio ali fazer alguma coisa que tem que fazer. Aí volta, toma banho, à noite ele tá com as crianças aqui, ou eu mesmo, ele marca uns dias assim, hoje você vem, que hoje tem aula com as crianças. E é naquela correria dele, é um cara muito dedicado, tem muita vontade, tem Deus no coração para ajudar as pessoas, que Deus abençoe ele cada dia mais. Eu digo isso a eles, quanto mais eu ensino, melhor eu fico, mas eu também evoluo junto com eles, e a gente vai crescendo junto. Além da música levar essa emoção, né, trazer essa boa condução a todas as crianças, enfim, a todo mundo, a um público bom, ele traz a educação. Né? A gente tira a criança desse momento lá fora que talvez ela poderia estar fazendo alguma coisa que não fosse somar na vida dela. E eu acredito que a música traz essa forma, traz esse conteúdo maravilhoso para eles. Coisa sensacional, né? Vamos falar a verdade. Né? Música contagiante. Contagiante. E o Adilson faz tudo isso com muita dedicação e amor, porque acredita na força da arte e porque tem a certeza de que no futuro isso fará diferença na vida das crianças e dos adolescentes que fazem parte do projeto. E é claro que nós fizemos questão de que o Adilson e os alunos dele tocassem pra gente. Ele aceitou e por isso, ainda hoje, nós teremos esse projeto tão bacana ao vivo, aqui no Bem na Hora. O pessoal de Santo Antônio da Aracanguá fica ligadinho, hein? A audiência lá em Aracanguá tá bombando, a cidade parou, viu, Flávio? Muito bem. Todo mundo já tá sabendo que eles estão aqui. É isso aí.